Bora lá, time! Fala, capitão! Como vai o navio? Cheio de buraco de quando você mexeu com o monstro marinho, animal! Por acaso você usou o meu poste pra mexer a panela ontem? Desculpa! As colheres estavam sujas! Nada como ter um chefe na equipe. O que tem pro jantar? Derrubei o caldo da janta na última batalha. Foi mal. Que tal pescar algo pra gente comer depois da batalha? Comigo é pescar e soltar. Você mata todos que derrota? Não sou de memórias, mas sou de guerra. Bora? Como? Sim, bora. Você vai de encontro à guerra e foge de Katia. Pois é. Impressão minha ou o clima ficou de dar medo aqui? Hã? Não, Jax! Eu tô do seu lado! Relaxa! Jax! Me ensina um golpe secreto! Como assim? Achei que você fosse me ensinar! Você não precisa gritar TUM sempre que bater em alguém! Ah, você devia tentar! TUM! TUM! Viu? É legal! Shurima, seu imperador retornou! Legal que você acendeu de novo, Pompim! Não precisa seguir, mas deve testemunhar! Testemunha esse poste na sua cara! Deixarei um rastro de sangue em Shurima! Demorou pra tua máscara imperial cair!